Olá, pessoal, aqui é a Dorna. Seguindo a série de bosses da Câmara dos Encarnados, hoje a gente vai falar sobre o Conselho Primeval. O Conselho Primeval, ele é uma luta com quatro bosses ativos ao mesmo tempo, o que não é muito típico dos bosses do World of Warcraft. E por conta disso, a gente tem que prestar um pouco de atenção na questão do posicionamento durante a luta. Um ponto bastante importante é que os bosses, eles têm que ser tancados juntos numa mesma localização e os tanques vão ter que intercalar o taunt de um desses bosses. Enquanto isso, os outros dois bosses casters têm que ficar sob a vigilância dos DPS, já que ambos têm habilidades que precisam ser interrompidas. Já começando a questão do posicionamento dos tanques, né? A gente vai manter os bosses juntos para que a gente tenha a maior quantidade de dano em clive, de dano em área possível, porque a gente quer que os bosses tenham a seu HP descido mais ou menos no mesmo ritmo. A gente quer que eles morram mais ou menos ao mesmo tempo, porque no momento que um deles morrer, os demais vão usar uma habilidade chamada Convocação. Essa habilidade, ela causa um dano em todo mundo do grupo, e esse dano, ele vai aumentando conforme vai passando o tempo, podendo causar um possível wipe. Então a gente vai querer que no momento que um dos bosses morrer, a life dos outros estejam baixa o suficiente para a gente conseguir matar todos eles juntos ao mesmo tempo. Talvez seja até interessante deixar o heroísmo para este momento, para que a gente consiga matar os três bosses que ainda estão vivos o mais rápido possível, para evitar um wipe logo no final, quando a gente já está quase matando os bosses. Poxa vida. Durante essa luta, os tanques vão segurar cada um dois bosses. É interessante que os tanques segurem um boss caster e um boss tank buster, né, que é aquele que causa mais dano no tanque. Os casters sendo o Kadros Iragelo e a Datea Soite Trovejante. E os tank busters, né, sendo o Presopala e a Embar Trilingna. Né? A gente tem que prestar atenção na questão do Presopala e da Embar, porque tem que haver troca entre os tanques desses dois bosses. A Embar, ela tem um frontal que tem que ser direcionado para fora da plataforma. O tanque, então, que estiver segurando a Embar, tem que manter ela de costas para o grupo. E vai ter troca entre os dois tanques quando o Presopala usar a habilidade Esmagar, já que essa habilidade aumenta em 100% o dano levado pelo tanque e estaca. Então, neste momento, eles trocam o taunt entre o Presopala e a Embar. Sobre as habilidades dos bosses, elas têm uma interação entre elas, então a gente tem que manter essa interação acontecendo como se fosse um grande jogo de Jockey Po, ou Pedra, Tesouro e Papel, já que uma habilidade vai ser utilizada para contra-atacar a outra, e eles usam mais ou menos a mesma sequência de habilidades, seguem mais ou menos a mesma cadência, então dá pra gente trabalhar nessa sequência aí, inclusive vai ser nessa sequência que eu vou falar aqui no guia. A primeira interação que a gente tem é entre o Presopala, que é o boss de terra, e a Datea Soite Trovejante, que pelo nome diz, né, é o boss de trovão. O Presopala vai marcar alguns jogadores e vai usar uma habilidade chamada Pilares Telúricos. Essa habilidade vai fazer com que alguns pilares de terra apareçam sob os pés desses jogadores marcados e permaneçam lá. Na dificuldade heróica, esses Pilares Telúricos tem uma habilidade chamada Pulso Estremecedor. Essa habilidade vai pulsar, dando um dano em todo mundo do grupo até que esses pilares sejam destruídos. Enquanto isso, a Datea vai usar uma habilidade chamada Marca Condutora. Essa habilidade vai marcar alguns jogadores com essa marca, que vai causar dano de natureza e que pode passar de um jogador para o outro. E caso duas pessoas com marca se aproximem a menos de 4 metros, o dano dessa marca, ele é duplicado. Para a gente tirar essa marca condutora, basta que o jogador atingido se aproxime desses pilares telúricos e ele vai funcionar como uma espécie de fio terra, tirando essa marca do jogador. Depois disso, a gente vai ter a interação entre o Presopala e a Embar. Como vai ser isso? A Embar vai marcar dois jogadores com uma habilidade chamada Machados Meteoríticos. Esses machados vão ser machados de fogo que vão cair na cabeça dos jogadores marcados, causando um dano de fogo muito alto, que precisa ser compartilhado. Então, nessa hora, o grupo tem que estacar. Esses machados, eles também destroem os pilares telúricos que estiverem na área de impacto. Então é interessante que esses jogadores direcionem o machado para os pilares, destruindo eles. Esse machado vai deixar na área que ele cai uma Void Zone chamada Chão Calcinado. E em dificuldade heróica, se houver sobreposição das áreas desses dois machados, o dano causado por eles vai aumentar em 300%. Então a gente tem que evitar sobrepor essas áreas, mesmo no normal, especialmente no heróico.
A terceira interação vai ser entre a Amber e o Cadrus Iragelo. O Cadrus, ele vai usar uma habilidade chamada Nevasca Primeva. Essa habilidade, ela vai causar dano no grupo inteiro e, além disso, vai aplicar um debuff que vai aumentar em 10% o dano levado por habilidades de gelo e vai reduzir em 10% o dano levado por habilidades de fogo para cada stack aplicado. A questão é que quando chegar a 10 stacks, o jogador ele acaba sendo preso numa tumba gélida, que tem que ser quebrada pelos outros membros do grupo. Para evitar isso, você vai querer pisar no chão calcinado e remover esses debuffs, remover os stacks desse debuff. O ideal é pisar no chão calcinado a cada 5 debuffs aplicados. Jogadores que têm uma defesa um pouco mais forte podem acabar aproveitando desse momento para dar soak no chão calcinado e limpar a área do boss. A partir daí, vai ter uma repetição dessa sequência aí. Os bosses, eles usam mais ou menos as habilidades, mais ou menos na mesma sequência. Então a gente não vai ter nenhuma interação muito fora disso daí. E mesmo que mude um pouco, já que tem uma diferença de velocidade entre eles, não vai ser nenhuma interação difícil da gente sobrepujar, da gente superar. A única interação mais complicada vai ser caso a gente tenha as marcas condutoras acontecendo junto com os machados meteoríticos. Na marca condutora a gente tem que manter 4 metros de distância mínima entre os jogadores afetados e nos machados meteoríticos a gente tem que estacar. Nesse momento o grupo tem que prestar muita atenção no seu posicionamento na região do boss, mas os demais é só ir seguindo a receitinha básica do Jockey Pool. Em essência, esse é o boss. Tomar cuidado sempre para manter todos os 4 juntos, manter a troca entre o Taunt da Ember e do Presopala, descer eles mais ou menos no mesmo ritmo de HP para quando eles usarem convocação, os bosses que ainda estiverem vivos tenham pouco HP e a gente possa matar logo, porque senão vai ser uma luta de tanque, né? E fazer a mecânica direitinho, a dancinha do Jockey Pool, e é sucesso. Esse boss não é muito complicado depois que você entende as mecânicas, né? O complicado é entender as mecânicas. E é isso, gente. Muito obrigado. Até o próximo guia.